tudo que eu tocar vira diamante aqui no Minecraft One Piece. Com certeza essa é uma das frutas mais poderosas de todas, que é a fruta da partícula. Mas se você deixar o like em 3 segundos e comentar One Piece, eu vou dar um coraçãozinho no seu comentário em 3 e 2 e um super mega diamante no 1. Conseguiram? Então agora fica com o vídeo, tá super legal e mega o que, Luffy? Divertido! Bem, filho, eu quero que você me mostre suas habilidades. Ai, tudo que você ensinou, isso tudo é pra ajudar o Capitão Luffy da nossa, nossa frota do Chapéu de Palha. Aqui do armamento. E agora, ataque do dragão! Berserker! Ai, ai! Caraca, hein? Você tá ficando forte, mas eu quero ver se você é mais forte ainda, filho. Pera, pai, você vai usar o poder da sua fruta, é? É claro que sim. Mostra então, pra mim o que você sabe de verdade. Então vem me atacar! Te peguei! Pegou, pai. Você tá ficando muito forte. O Luffy vai ficar feliz mesmo. Pare de brigar! Ah, senhor Kyubey? Professor Kyubey? Que foi? Eu finalmente acabei! Eu acabei a minha maior fruta! Peraí, a sua maior fruta, senhor Kyubey? Pare assim? De me responder, lobo feio! Tá legal, parou! Era aquela fruta que você tava falando, senhor Kyubey? Depois de muito ler os livros do senhor Vegapunk, eu acabei a fruta da partícula! Pera, sério? Sim, essa fruta, Trevor, tem o poder de dividir tudo! Até mesmo um diamante, se você quiser! Como assim? Então eu posso transformar tudo em diamante, eu posso dividir um diamante, eu posso fazer tudo que eu quiser com essa fruta? Bom, sim, quando você despertar essa fruta, talvez pode ser a fruta mais forte do mundo! Então vai ser incrível pra ajudar o Monk de Luffy! Mas não, Titão! Por que não? Por que não, Sr. Kyubey? Porque eu vou vender pra marinha! Não, Sr. Kyubey! Fica quieto, lobo feio! Mas o senhor não é da frota do Chapéu de Palha? Ah, mas a marinha vai pagar uma nota! É, mas a marinha vai acabar com você e não vai pagar você! Ah, você quer comer ela, então? Tá querendo virar que nem o senhor Vegapunk, é? Ah, tá bom! Depois que o Luffy vencer todo mundo, não se preocupa, ele vai deixar todo mundo comendo, ele falou. Você já comeu minha fruta? Nossa, ela tem um gosto bom. Você modificou com um gosto bom? Eu coloquei um gosto muito bom nessa fruta! Eu mal posso esperar pra ver os poderes que eu tenho. Enquanto isso, eu até quero comer alguma coisa aqui dentro. Ah, ele vai conseguir transformar tudo em diamante agora! Tá, não tem uma comida aqui dentro? Ah, eu fiquei bom tempo estudando! O pai tem uma aqui. Quanta coisinha, o quê? O pai tem uma carninha pra ti. Olha eu aqui na frente da casa aqui, ó, tirando foto. Eu lembro desse dia. Lembra desse dia tendo foto? Eu lembro, eu tive que tirar 20 fotos tuas. Esse dia foi louco. Ai, tem alguma coisa esquisita comigo. O que foi, filho? Ai, a minha fruta! A minha fruta! Filho! Filho! Deu uma casa! Deu uma dor na barriga e. Tipo, tudo transformou em diamante, parece. Tudo virou diamante. Meu laboratório, moleque! Você não conseguiu me atingir. Não é bom isso, virar tudo diamante? Claro que é, mas vou bater no seu pai. Ai, por que bateu em mim? Pera, isso é meu poder? É, você consegue transformar tudo em diamante agora, Trevor. Não só diamante, então. Já que é partícula, eu posso transformar em qualquer tipo de material, né? Por exemplo, diamante, ouro... vidro, tudo, não é? Mas diamante é melhor. É que é um dos materiais mais existentes, né? Será que eu consigo fazer uma espada? Sai com isso daí! Você sabe que existe uma fruta do diamante pelo mundo, né? E aí, tipo, o quê? Ela fica meio assim, ó? E você sabe que um dos donos dele é o Tioso, né? Um dos comandantes do ex-pirata Barba Branca, né? É sério? É claro que é! Cuidado pra ele não ficar bravo com você! Olha, mas curtiu? Vem, Trevor! O que foi, senhor? Que você já tá pronto pra ir! Onde? Sobe no meu laboratório! Onde? Pera. Vai atrás do Luffy! O Luffy de Chapéu de Palha? É, e usa esse barquinho! Pai! Então o capitão, oi? Eu tenho que ir atrás do capitão pra ajudar ele? É claro que sim, parece que você tá muito forte agora com essa fruta, né? E com o Haki que o pai te ensinou. Tudo bem, então eu vou atrás do Luffy Chapéu de Palha. Adeus, Trevor! Eu tinha outro barco. Ou não?
esse aí é fundo, ainda bem que foi com esse. Ainda bem que foi com esse, que você aí tava furado, hein? Tchau, Trevo! Cuidado pra não transformar tudo em diamante! Tchau! Tchau! Eu vou indo! Eu confio que eu vou ser bom! Vocês confiam também, né? Confio! Não! Ah. O barco do chapéu de palha. De longe dá pra ver. Ainda bem que o meu pai tinha um vivre card dele pra eu conseguir achar. Ok. Pera. Aqui. Deixa eu usar a partícula pra conseguir subir nesse lugar. Ai, aqui. Pera. Aí, agora. Ai, eu me virei partícula. Ai. Pronto. Ai, consegui. Olá! Quem é você? Você é o chapéu de palha? Nossa, eu nunca te encontrei. Acho que, na verdade, você me encontrou quando era bem pequenininho, acho. Gomo, não! Bazuca? Não. Quem é você? Não usa bazuca de nome em mim. Gritaria é essa, capitão? O que aconteceu aqui, hein? Sei lá, tem uma poeirinha no nosso bar. Não, tem um invasor aqui. Poeirinha! E aí, garoto, quem é você, hein? Poeirinha! Como assim, cara? Poeirinha? Tá, bom, vocês não me reconhecem, é? Bom, sua frota é muito grande, não é, Luffy? Na minha frota? Minha frota? Você tem uma frota gigantesca! Ah, é verdade! É porque eu não queria essa frota! Eu não aceitei! Foi o Zoro que aceitou no meu lugar! Pera, Zoro, é sério que você aceitou? É claro que eu aceitei, o capitão nunca ia querer uma frota! Eu nunca pedi por 5 mil homens! Então, só que agora a gente é muito poderoso nos mares, né? Porque é verdade, capitão então, Luffy? Mas pera, você é muito pequenininho! Então, vou resumir vocês. Meu pai tá me treinando faz muito tempo pra ficar muito forte e ajudar vocês e o chapéu de palha. Quem é seu pai? Meu pai é um cara muito forte, o nome dele é, sabe qual? Takaba. Peraí, Takaba? Ah, ele é da nossa frota, senhor, capitão Luffy. Aí tinha um cientista que trabalhava lá e ele fez e ele conseguiu com a ajuda. Capitão, é aquele cara que tem um rabão gigantesco. Ah, o lobo com o nóis, eu lembro dele! É esse mesmo. E aí ele vai me ajudar e o cientista criou uma fruta pra mim que é a fruta da partícula. Ah, eu sei quem é esse cientista, não é aquele tal de Kyubey, não é? Isso mesmo. Eu sabia. E agora eu preciso ajudar vocês. Eu posso transformar qualquer coisa em diamante. Por exemplo, uma espada em diamante, meu corpo em diamante e até o barco de vocês em diamante. Nem agora você não transforma em diamante, eu tô petinho. É verdade, não transforma mesmo. Tá, então pode ir embora do barco. Por quê? Porque eu não quero ser no meu barco. Eu vou ficar assim, senhor. Mandar não, ajuda. Meu barco. Meu pai me mandou. Mas seu pai não manda em mim! Modo partícula e vou ficar Mas aqui. Eu tinha combinado com ele, senhor. Ah, capitão. Eu que sou o capitão e não combinei nada! Ninguém tá me vendo aqui. É que você não quer mandar em nada, você não quer fazer nada, então eu fiz no seu lugar. Quem que foi? Ah, é? Vai ficar virando partícula, é? Vai me pegar? Vem! Ah, é? Vem. Vai virar partícula assim, é? Vem! Não para de destruir tudo o barco, capitão Luffy. Você destruiu tudo o barco! O barco é meu! Se quiser destruir, eu destruo! Por que você destruiu tudo o barco, hein? O barco é meu! Se quiser destruir, eu destruo! Vai consertar agora! Eu vou ter que falar pra ele consertar agora! Vai você consertar agora! Não, eu vou comer! Não, eu vou comer! Sai, quebra! Capitão Luffy, você não acha que ele seria uma boa no nosso bando? Cadê o Sandy? Eu não sei. Cadê você, todo mundo? Não é só vocês dois que tá aqui no barco? Vai, vou comer esse queijo aqui então, de uma final das contas, tá? Não, mas é carne. Eu tenho carne. Você sempre tem carne, não é, capitão? Onde tirou essa carne? Eu quero comer. Guia Secund! Ai, cadê o resto desse bando, hein? Estão todos dormindo, esses preguiçosos. Fala a verdade, eu também queria dormir, na real. Eu acordei vocês? Acordou! Eu queria comer! Você destruiu até o dormitório dos caras ali, ô Luffy! Vai consertar! Vai você consertar! Vai ser uma boa hospedagem aqui no barco do Chapéu de Palha. Então tá! Venham com tudo! Agora! Eu quero ver o poder de vocês! Tá achando que é forte, é? Eu quero ver, então! Jumbo! Jumbo!
Perna infernal! Caraca, é muito forte o poder da partícula! Tudo que vocês me atacam, eu viro partícula e vocês não conseguem me atingir! Olha! Pistola! Caraca, isso é demais, ó! Pera, não te atinge, meu Gearfoil! Isso é impressionante, Luffy! Com certeza, é bom que você pegou ali para esse chapéu de palha! Eu recrutei, eu fui muito bom capitão, né? Você nem queria me contratar! Ataque de partícula! Ai, pera! Eu não posso usar aqui por 10 minutos! Olha só, capitão, eu consigo tacar partícula quanto eu quiser, olha! Ah, é? E o second, então? Estilo forte, tava complicado, imagina no second! Ai, Luffy, olha só! Ele é poderoso, ele olha lá em cima, Luffy! Gatling! Eu não canso de tacar essas partículas, muito legal, olha! Acho que temos alguém forte no bando, viu? Luffy, parece que foi uma boa aquisição você ter ele, hein? Ainda bem que eu escolhi ele pro bando! Você nem queria que eu fosse! Claro que eu queria, particulazinha! E foi o Zoro que ainda quis pegar ele da frota. Eu que chamei ele da minha frota! Vem, partícula! Tá, eu vou preparar uma grande carne pra você, tá? Vem, partícula! E pro Luffy não, né? Não, tô brincando, Luffy! Eu vou fazer pra você! Calma, é brincadeira! Capitão! Deixa eu comer essa carninha enquanto isso. O quê? Me dá carne! Não, o Chuck que me deu! Ele me deu, Me dá carne! Não, me dá carne! Não, é meu! Aí? Vem. Me dá carne! Luffy! Para de atacar o nosso amigo! Me dá essa carne! Toma! É bom mesmo! Eu tinha mais 3! O quê? Partícula! Então, esse é o Road Poneglyph. Então a gente tá muito perto do One Piece, não é verdade, Luffy? Era o último que faltava pra gente finalmente encontrar Logtail. Não, mas espera, Luffy. Isso não pode ser uma armadilha pra você? Claro que não. Não, tipo assim, até porque faz muito tempo que a gente não tem nenhuma encrenca, não é verdade? Então, finalmente eu vou ser rei dos piratas. mas quando você for rei dos piratas, você prometeu que ninguém vai passar fome e todo mundo vai comer muito, né? Ai, é porque eu tenho um grande sonho, Trevor. Mas, ó, o negócio é o seguinte. Se todo mundo comer, você dá dividir sua comida. Não, vai ter comida à vontade. Tenho certeza que você vai dividir, né, Luffy? Gente. Calma, quem não tem haki bom, não olhe pra ele. Olha isso que eu vejo aqui, isso não é o bandinho do chapéu de palha. Você é um daqueles velhos do poder lá, não é? Ai, ai, ai. Ele é o Saturno, Luffy! Olha, parece que alguém sabe finalmente meu nome. Não é igual você, idiota, Luffy. Vamos acabar com ele. Vamos acabar com ele, Luffy. Eu não vou perder nunca. O que é bom? Estilo partícula. Espera, tem alguém novo com você? Quem é esse garotinho da partícula? Eu transformo tudo em diamante. O que? Ele é imune à minha transformação de diamante? Ele é bem poderoso. Por que a fruta dele é tão poderosa? Vamos lá, chapéu de palha. Eu vou usar minha marreta. Marreta de... Getting down. Marreta de diamante. Então que tal isso? O quê? Ataque de partícula. Ataque de partícula. Ai. Vocês não são páreo para o Saturno. Poeira! Luffy, quem é esse cara que você trouxe aqui? Não vai ter jeito. Luffy, Gear 5 agora! Gear 5! Isso mesmo. Ele é por meu veneno, será acabará com vocês todos. Eu sou imune a veneno! Ele é poderoso! Santoriu! Isso, Zoro! Agora, vamos todo mundo junto, pessoal! Agora todos juntos, chapéu de palha! Vamos!
Chapéus de palha! Chapéus de palha! Luffy! Zoro! Vocês estão muito fortes, capitão, gente! Parece que a gente acabou com esse cara, não é? A gente derrotou o Saturno! A gente tá muito poderoso! E você é incrível, Trevor! Derrotamos um Gorosei, você também, Luffy! mas não se esqueçam que tem mais 3 velhotes lá em cima da headline, bora! Vamos acabar com ele agora que a minha marreta de diamante é muito poderosa. Me dá uma marreta? Tu quer uma marreta de... poderosa? Eu quero. Tenho que admitir que você é muito forte mesmo, garoto. Realmente superou minhas expectativas. Mas agora eu tenho que conhecer pra senhorita Nami porque ela tá com fome. E Luffy, quer um pouquinho de carne também? Você merece, né? É claro que eu quero! Então agora a gente tem que voltar pro navio, né? E nada mais justo que eu fazer uma ponte de diamante pra lá. Vem. Eu sei voar! Mas o pessoal aqui não sabe voar, né?